Pedro. Murilo. E aqui é o Murilo, primeiro participante do meu canal. Não é só seu. Não, eu tô fazendo um vídeo pro meu canal, Só seu não. Não, mas você não participou dos outros vídeos. E hoje a gente vai... Nunca participei de um vídeo, né? Não. Só que a gente gravou, Então, eu não postei no meu canal. por quê? Porque tinha palavrão, né, filho? E então... Não, porque você vai passando pelo negócio que você falou que tinha palavrão agora. Porque eu quero. Agora você acabou de falar. Agora todo mundo vai falar posta, posta, posta. Eu vou apagar esse vídeo. Então apaga, velho. Então, galerinha, então, hoje a gente vai provar esse chocolate da Noruega, ó. Esse chocolate. Não é da Noruega. É sim. Tô brincando. Ah! Pode fazer graça. É meu. Então, gente, eu tô na casa dele, né? Hoje eu tô na casa dele, dormi na casa dele. E aqui eu tô no quarto gamer. E hoje a gente vai provar esse chocolate aqui, eu já falei. Então aproveita, então deixa o seu like e se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. E bora pro vídeo! Então, vamos começar abrindo aqui o chocolate. Deixa eu abrir pra você. Meu Deus, Deixa eu abrir. eu já abri. Abri, filha da mãe. Zero. Para! Não tem. Ô, miserável. 1,38, caramba. Tá bom. Três. Abre aqui. Tá vendo? Gente, eu não sei abrir não esse chocolate. Tudo é nessa caixa. Olha. Deixa eu cair não. Vou pegar um. Pegar um. É assim, gente, esse. Eu pensei que era uma palma. Eu pensei. Vai. Vai. Gosto de batom. Ele é muito gostoso, gente. Ele tem um recheio, sério, muito bom. Só o finalzinho eu não gostei. Mas o recheio eu acho que é de doce de leite, se eu não me engano. Não é uma camada de chocolate. Com recheio de doce de leite. Nossa, muito gostoso. Eu dou uma nota 10. Não, 9. 9 de 10. A gente já volta. Ô, Murilo! Que nota você dá pro chocolate de 10? 5? 10? 20. Não, é de até 10. Véi, como é que tira mais? Assim. Então, o Murilo, ele vai dar uma nota... Qual é a nota que você vai dar? 10. Ele vai dar uma nota 10 pra esse chocolate. Ó, gente, o recheio... Deixa eu ver. O recheio, ele é de doce de leite. A camada, tem uma camada de chocolate. Por fora, ele é só de chocolate, parece um... Pega o outro. Parece uma... Como é que chama mesmo? Parece aqueles negócios da... Sabe aquele chocolate da Nestlé? Ou seja, É que é eu muito acho. bom, gente. Que ele é assim? Então, assim que ele é, gente, ó. Ele é Você gosta de assim. riba? Ele é recheado, tem umas 2 camadas assim nas bordas. E aqui, gente, é a parte do por dentro. É um recheio de doce de leite. Caiu. E acabou. Não quer mais. Tá bom, Murilo? E esse... é o doce. Muito bom. Tá quando é só vocês viajar. Gente,
É bom vocês viajar pra Noruega pra comprar aquele chocolate. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, se você não deixou o like, deixa o like. Se você não se inscreveu, se inscreve. E ativa o sininho das notificações se você não ativou. Tchau! Espera, já volto. Ô, Murilo! Vem dar tchau aqui! Vem dar tchau! Bora. Tchau. Tchau, galerinha. Fui.